Ela foi assassinada. Pode ter alguma relação com este bilhete. Ele diz, não confie nas moiras. Só isso? O resto do papiro está manchado de sangue. Isso não faz sentido. Ela deu a vida para proteger isso. Não foi por nada. Agora nunca teremos certeza se alguém entre nós é uma traidora. Mas não posso descartar a possibilidade. A situação é grave. Trabalhe com Diona. Proteja Citera por nós, Mistius. Sua irmã mandou lembranças. Descobriu alguma coisa sobre a tal traidora? Sua irmã tem provas de que há uma traidora. O quê? Não pode ser. Quem é? Você precisa me dizer. Ou não sei em quem confiar. Ainda não sabemos. Mas a sua irmã está averiguando. Entendo. Também vou tomar minhas precauções. Talvez seja a hora de eu ir vê-la. Eu agradeço, Mistius. Tem mais alguma coisa? Eu fiz o que você pediu. E agora? Os batedores irão até minha casa. Vão nos contar o que eles descobriram graças aos seus esforços. Eu tenho outra coisa para fazer, mas se eu puder ir e tivermos um tempinho sobrando, pelas moiras, nós vamos nos divertir. Ai, ai, ai. Melhor você se apressar. Te vejo na sua casa. Pode deixar. Boas-vindas.
Até uma próxima. Ah, ótimo. Vou ver a missão aqui. Mais essa. Bem, eu quebrei os itens tudo antes. Eu não sabia que dava pra... melhorar, poupar o item. Espero que não vejam o que estou aqui. Tem algo por ali. Estou imaginando coisas. Você se perdeu, Mencio? Vai embora! Estávamos te esperando. Por favor, me siga. Ela me instruiu para que cuidasse bem de você até ela chegar. Seus ombros devem estar doloridos. Posso aliviar a sua tensão até que a Diona chegue. Parece que terminou os preparativos. Proteger Citera pode esperar. Ótimo, porque não posso. What the fuck? Ela já foi embora? Sim. E já faz um tempo até. Diona falou algo sobre as observadoras e o relatório delas. Onde elas estão? Diona cansou de você. Aberto da luz do dia. Já chega de fingimento. Daremos um fim nisso.
Roubei sem querer. Você, o que está havendo? Eu só fiz o que me mandaram. Diona me disse para levar você até o jardim. Por favor, não me mate. Eu vou matar essa traidora. Ela está a caminho para matar a suma sacerdotisa no altar ao norte do templo. Você precisa correr. O altar? Ótimo. Afrodite receberá um sacrifício esta noite. Você confia na face que vê em seu reflexo? Eu não. Preciso cuidar para que não me vejam. Bati vazio. Eu tô com preguiça de estar lá. Diona, onde ela está? Assuma sacerdotisa. Afrodite. Entrado em frente e depressa. Diona, onde ela está? Ela está com sua sacerdotisa. Perto do altar de Afrodite. Siga a estrada em frente e depressa. Vamos lá agora. Vocês são gêmeas idênticas. Não se metam. Não acredito que são gêmeas. Ela sempre teve inveja do meu sucesso, mercenária. Viver na minha sombra finalmente a corrompeu. Mate-a agora. Viveu em minha sombra? Eu a amava, Diona. Eu nunca quis ser a sua superior. Mistios, você deve matá-la antes que ela deixe o culto tomar Citera. Isso me dói, mas tem que ser feito. Você não sentiria nada, sua monstra. Não sei se alguma vez sentiu. Basta! Mate Diona bem onde ela está. Faça a coisa certa, Mistios. Mate Diona! Cala a boca! Você. Chega desse teatrinho, Diona.
Acabou. Pelas moiras, vou matar vocês! Mano, você tanto! Aplausos. Eu vou captar tudo por você. Olha o set ruim. Está claro quem era a líder do culto, Suma Sacerdotisa. Minha própria irmã. Ah, irmãs. Eu a odiava. Mas a amava também. Sei bem como é isso. Você protegeu Citera por mim, Mistis. Agora, sobre o culto do Cosmo. Ainda bem que matei a sacerdotisa certa. Realmente. Como Suma Sacerdotisa... É meu dever acenar aos perdidos e trazê-los de volta ao seio de Afrodite. Se você já esteve em Péfica e conheceu os habitantes de lá, entenderia por que a intervenção divina é a única salvação. Nunca estive lá. Sorte a sua. Uma das minhas sacerdotisas foi enviada para lá e voltou... abatida. Mencionou um homem. Melite. O que tem ele? Todos os moradores de Péfica morrem de medo dele. Ele está envolvido em negócios escusos. Exatamente o que, não sei. Talvez isso possa ajudar. Obrigada, Suma Sacerdotisa. Agora, se me der licença, é hora de reconstruir. Hare. E acabou.
que é um Donk, cara. Você parece aflita, Cassandra. Esta baleia parece familiar de certo modo. Um pássaro pode migrar pelo clima, mas sempre reconhecerá seu ninho ao voltar. Esta espada! Não sei que vai ser bem-vindo. Não tenho tanta certeza, Cassandra. Mas sei que quando for a hora certa, sempre voltamos para casa. Onde fica sua casa, Barnabas? Guardarei essa história para outro dia. Preparem os remos! Preparar navio para atracar! Cassandra! Cassandra! Criança, você chegou. Estou certa que os mares ajudaram. Poseidon pode não ser o único que tenta me matar. E você foi até Terra? Você encontrou ele? Sim. O que ele te disse? Ele me falou de onde eu vim e para onde devo ir. Então agora sabe a verdade. Não sou a filha dele. Sou só uma arma. Não tem nenhuma verdade nisso que você diz. Foi o amor que te trouxe a esse mundo. Nunca imaginei que pisaríamos juntas em solo espartano de novo. Não sei bem o que sentir. Tive alguns dos melhores dias da minha vida aqui. E alguns dos piores também. Esparta é nossa casa. Mas temos que nos livrar do rei fantoche para que tenhamos paz algum dia. O que aconteceu com a nossa antiga casa? Nicolaus ficou nela quando parti. Mas agora que ele se foi, eu não sei. Que tal a gente descobrir? Boa ideia. Antes disso, tem uma coisa que eu quero te mostrar. Mais que ocorresse, nunca pude escapar delas. Eu sei. Como se eu tivesse trancado Esparta em uma caixinha jogada. Colocou suas lembranças de nós nessa caixinha? Eu peguei. Mas seria que toda a madeira que não ia ser uma caixa. Foi aqui que comecei a te ensinar a usar a sua lança.
Hesitação apenas acelera a morte. Você se lembra? Como acha que cheguei até aqui? Tirávamos a lança da sua mãozinha quando você dormia. Você dizia que precisava dela para enfrentar os monstros em seus sonhos. Não se pode enfrentar o Cerbero desarmada. Essas crianças vão acabar todas em pedaços. Temos que ajudar. Cassandra, espere. Você não pode intervir. Esse é um campo de treino espartano. O Agogê transforma meninos em homens. Interferir só iria torná-los fracos, e Esparta também. Não farão nada por Esparta se forem mortos aqui. E nem farão nada por Esparta se forem mais fracos que um lobo. Venha. Vamos para casa. Esse treinamento é cruel. Cruel não. Eficaz. Os melhores desses garotos entrarão na Cripteia. Serão guardiões da paz e algozes das sombras. Algozes das sombras? Há uma razão para Esparta nunca mudar. Ela tem regras e são rígidas. Espartanos controlam Lacônia, mas a maioria dos cidadãos são ilotas. Camponeses escravos trabalhando nos campos e minas. Escravos? Por que não se revoltam? Os campos de Esparta os sustentam e guerreiros de Esparta os protegem. Primeiro dos persas, agora dos atenienses. Quando eles se esquecem do seu lugar, a Cripteia é ordenada a manter a paz. Entendo. A maioria faz sacrifícios para ter conforto. A maioria. Não todos. Vamos! Último lugar em que me senti segura. Assim que teve idade para segurar uma lança, você treinou nesse pátio todos os dias até anoitecer. Nicolaus era um professor bem exigente. Ele escondia o orgulho de você, mas ele me dizia toda a noite: ela vai trazer glória para Esparta. Se fosse um homem bom, ele não teria me abandonado. Meu coração partiu aquele dia. Mas, para isso cicatrizar, como família, não se pode abrir velhas feridas. Nem tudo pode cicatrizar. Você se lembra da primeira vez que segurou seu irmão? Eu tinha medo de machucá-lo. Juntei todos os cobertores e travesseiros em volta. E você ainda o segurou com tanta força que eu achei que fosse quebrar os ossinhos dele. Ele ficou mais forte do que imaginamos. Os deuses devem estar me fazendo ver vultos. Brísidas. Que bom ver você, Brásidas. Faz muito tempo desde que te resgatei do incêndio no depósito em Corinto. Brásidas. Não é bem assim que eu lembro. Brísidas. Você parece bem, Brásidas. Era verdade mesmo. Você está viva. Muitos que pensam estarem mortos ainda respiram. Quando soube que vocês voltaram para casa? Estamos em Esparta, mas ainda não em casa. Queremos reaver nossa casa, Brásidas. Esparta tomou a propriedade depois que Nicolaus desapareceu. Eles aguardam uma reivindicação pelo filho adotivo, mas ele não retornou da guerra. Stentor? Sabia que era melhor ter matado ele na praia. O que temos que fazer para recuperá-la? Vai ser preciso negociar a cidadania espartana de vocês com os reis. Não será fácil. Por que não? Estou bem feliz em rever você, mas os reis não. Especialmente Arquídamo. O que você fez quando partiu não foi elegante? Faz tempo e só quebrei o nariz dele. Como é? Seja como for, como ele é não se esqueceu. Mas tenho uma ideia para que consigam o perdão. Conte.
Soldados espartanos estão dando armas para os ilotas. Quem puder acabar com esses traidores terá a gratidão dele. Então, para termos nossa casa, tenho que eliminar o comandante espartano responsável por incitar uma rebelião inútil. Parece bem fácil. Encontre-me na sala do trono quando terminar. E onde vai ficar? Aqui é onde criei você e também onde Leônidas me criou. Vou visitar o túmulo dele, fica logo depois da nossa casa. Você deveria visitá-lo lá também antes de começar. Vou tentar. É muita construção para pouca casa. O vovô foi um herói de verdade. Talvez um... Você não é um dos meus soldados. Acho bom ter um ótimo motivo para estar aqui. Não preciso de um motivo, seja bom ou ruim. Vejo que sabe latir. Mais do que um cão covarde. De escravo a general banhando-me no sangue desta guerra, enquanto nossos líderes se empanturram e se ataviam. Os polemarcos acham que a vitória será fácil. Encerrarei esta guerra a meu favor. Tem uma estratégia? Os polemarcos atenienses estão paralisados pela indecisão. Servem mestres demais. Então são lentos a reagir. E é aí que você entra. Infiltre-se nos fortes deles e mate seus polemarcos. Quero o caminho limpo para as minhas tropas. Farei a minha parte. Considere os comandantes mortos. Traga-me seus selos atenienses como prova. Seus esforços serão recompensados. Leônidas foi o último herói de Esparta. Todos nós estaríamos sob o jugo do Império de Persa se não fosse a coragem dele. O mesmo sangue corre pelas suas veias. Então, nosso sangue é sangue de rei? Você é muito mais que uma mercenária. Você carrega o sangue de heróis, sangue de poder. Lembra-se do que eu te disse? Que as pessoas tentariam tomar esse poder para elas. E daí você prometeu? Que jamais deixaria. Empunhe sua lança. Toda essa conversa sobre a Pythia não dou a mínima pro que ela diz. Basta! Estamos fartos da sua língua insolente! Esparta não irá para a guerra. A Pythia já disse. A Pythia diz o que você manda ela dizer. Ela já é seu fantoche há tempo demais. Chegou a hora de cortar os fios dela. Oh, Leônidas, os dias dos heróis já acabaram. Acha que seu sangue o torna especial? Se abríssemos suas veias, ele cairia no chão e desapareceria na terra. Você não é ninguém. Fique bem à vontade para tentar descobrir. Seu destino está selado, filho do leão. Xerxes irá nos unir. Ele trará ordem ao caos. Desafie a Pythia e todos a quem você ama. Tudo o que você protege irá morrer.
Reúna as tropas. Meu rei? Se Xerxes quer Esparta, ele terá que passar por mim. Incrível! Agora você entende? O que devo fazer? É hora de aceitarmos o nosso destino, eu e você. Se não impedirmos o culto antes que seja tarde, tudo pelo que Leônidas lutou e morreu será em vão. Nossa linhagem lutou contra quem nos escravizaria. Este é um novo tempo de luta. Ora, ora, ora. Mãe e filha unidas em Esparta, enfim. E olha só pra vocês. Duas deusas entre os mortais. Rei Pausânias, é uma honra. Sinto muito pelo que houve com seu pai. Sim. Nossos pais teriam orgulho se nos vissem aqui hoje. Lembra-se de Cassandra, meu rei? Quem esqueceria? A menina que morreu para salvar o irmão. Uma tragédia. Uma criança inocente condenada a morrer por uma lei antiga e impiedosa. Antiga e impiedosa? Espartanos em geral vivem e morrem por essas leis. Mas você soa mais progressista. E você soa como quem se enturma bem com os atenienses. Participei de um ou dois simpósios. Em todo caso, Esparta perdeu força sem você aqui. Sem vocês aqui. Somos exemplos do porquê essas leis devem mudar. Ah, concordo. Mas o rei Arquídamo, ele entalharia a lei espartana no peito de cada cidadão se pudesse. Leis espartanas destruíram minha família. Leis espartanas me obrigaram a rastejar nas ruas. Estamos aqui hoje porque ele desafiou essas leis. Desafiou? E perdeu a cabeça por isso. Mas não viemos aqui falar sobre os mortos. Viemos? Sabemos que Esparta tomou nossa casa depois do que houve com o meu pater em Megares. Queremos ela de volta. Veja como fala, criança. Mesmo que não more mais em Esparta, eu ainda sou o seu rei. Pedimos humildemente uma audiência com você e o rei Arquídamo para estabelecer nossa cidadania e recuperarmos nossa casa. É claro. Nada me agradaria mais que isso. Arquídamo, porém, ainda não te perdoou por toda aquela questão do nariz. Existe um meio de convencê-lo? Há rumores sobre uma rebelião dos ilotas e a Criteia agrava a situação. Eles matam cruelmente os ilotas, roubam animais e deixam cadáveres apodrecendo nas ruas. A Criteia constituiu o grande apogeu espartano em treinamento militar. A disciplina e o destemor deles faz do exército de Esparta o mais temido do mundo. Era. Mas a Criteia se tornou corrupta e sanguinária. E treinar garotos para matar camponeses desarmados não é razão de orgulho. Você quer sua casa de volta ou não? Ótimo. Mostre aos ilotas que não apoiamos mais o massacre de seu povo. Se teremos nossa casa de volta matando a Criptéia, farei isso. Arquídamo acredita nas antigas tradições. Matar a Criptéia dele não vai criar conflito entre ele e Pausanias? Lembro de Cefalônias vezes. A vida era simples, mesmo com o idiota enrolado do Marcos. Avina, Domestika. Aí está você. Posso te levar para ver os reis assim que se preparar. Esperar não vai facilitar nada. Eles não verão você com bons olhos se pedir favores sem oferecer alguma contribuição primeiro. Como cuidar dos soldados que armam os ilotas. Cansei de fazer favores para as pessoas. Vamos logo com isso. Vem, então. Sua mãe já está lá dentro. Puxa. Ah!
fez? Lá. O que me diz agora? Você se fez entender, Arquídamo. Desisto. Mais dois pelotões para a Beócia, então. Como propus. É assim que resolvem as discussões? Às vezes. A defesa de Arquídamo melhorou. Ele devia me agradecer. Brásidas, você nos trouxe novidades. Conte-nos. Meus reis, permitam-me apresentar Mirini, descendente de Leônidas, e sua filha Cassandra. Soube que tinha retornado. Como ousa pôr os pés em terras espartanas? Eu devia cortá-los pelo que fez. Elas ajudaram a proteger Coríntia, meu rei. Imploro que escute. Elas são descendentes de Leônidas. Só por isso elas merecem ter permissão para falar. E se nós não gostarmos do que disserem, corte o braço ou a perna que quiser. Fale, Mirini. O que trouxe você aqui? Voltei para reivindicar minha cidadania espartana. Reivindicar nossa casa. Você mesma se exilou. Sua filha matou um ancião e fugiu. Sem falar no nariz torto que ela te deixou. Minha família foi traída, meu rei. Esparta foi traída. Nós viemos para expor esses traidores. Há muitos anos você não se importa com Esparta. Então culpe a mim. Eu matei o ancião. Eu comecei isso tudo. Se alguém deve provar sua lealdade, este alguém sou eu. Não sei se você merece um elogio pela honestidade ou uma punição pelo crime que acabou de confessar. Mirini já explicou as intenções dela. Quais são as suas? Minha intenção é caçar aqueles que traíram a minha família e Esparta. E matar todos. E quem exatamente você acha que traiu Esparta? Eu vim até aqui para descobrir. Primeiro, prove a sua lealdade. Traga glória a Esparta e busque a sua redenção aos olhos dos deuses. Até lá, nem você, nem a sua mãe terão direito às suas terras. Me diga o que eu tenho que fazer e será feito. O exército espartano enfrenta os atenienses na Beócia. Junte-se aos comandantes lá. Volte trazendo a vitória. Ou nem volte. Considere a batalha vencida. Falou com a confiança de uma criança que nunca viu uma guerra. Você achará meu comandante no Monte Helicon. Dê isto a ele e diga que eu te enviei. Calminha. Dois reis, duas tarefas. Heracles realizou 12. Duas não devem ser problema. Essa é a primeira coisa espartana que você diz. As Olimpíadas começarão em breve na Hélida. E nosso campeão de luta precisa de uma escolta. Você me quer de escolta? Quero que você garanta que os espartanos voltem com a Láurea. É assim que ela trará glória para Esparta? Vencendo um evento nas Olimpíadas? Não um evento, meu rei. É por garantir que Esparta vença todas as provas. Ótimo. Mais uma coisa. Quando se chega pedindo um favor, é costume trazer um presente. Você não trouxe, portanto, escolherei um presente para você. Um lobo tem atacado fazendeiros na península dos Dióscoros. Dizem que é a manifestação do rei Licaonte, amaldiçoado por Zeus para viver como lobo. Matarei esse animal e trarei a cabeça dele até você. Já tenho suas ordens. Nos veremos quando suas tarefas forem concluídas. Se forem concluídas. Tudo será feito. E vocês vão devolver a nossa casa. Você ainda tem algo de espartano, afinal. Brásidas, leve-as para fora. Próximo. E? Nós saímos bem. Considerando que sua cabeça ainda está no seu pescoço, diria que se saíram muito bem. Os reis foram generosos, nos dando outra chance. E eu só tenho que vencer as Olimpíadas. E uma guerra. Você gostaria de esclarecer algo antes de partir? Acho que estou pronta. E você? O que vai fazer enquanto estou fora? Recebi uma mensagem antes de entrarmos. Que tipo de mensagem?
Uma pista da localização de outro cultista. Eu vou para a Arcádia. Sozinha? O destino sorri para nós. Tenho ordens para ir lá. Podemos viajar juntos. Isso ajudaria muito. Eu agradeço. Nos encontraremos lá em Arcádia, então. Boa viagem. Eu acho que eu perdi as... Perdi as missões, né? Não te conheço. Se quiser treinar, não aceitamos qualquer um. O que você tem a me ensinar? O rei Pausanias me enviou para escoltar o campeão de Pancrácio. Me desculpe. Não sabia que você veio pelo Testiques. Não se incomode. Não tem como saber só de olhar. Se me permite o conselho antes de falar com ele, Testiques às vezes é difícil. Um pouco de óleo costuma fazer ele gostar das pessoas. Óleo? Óleo muscular. Ele acredita que concede a ele o poder de Heracles. Procure no vilarejo de Giteon. O vendedor preferido dele fica lá. Preciso levar esse campeão até a Hélida. Espero que ele seja tão bom quanto diz. Ah, é ele. O acampamento dele fica na ilha mais ao sul, em Messênia. Boa sorte. Melhor pegar aquele óleo. Qualquer coisa que facilite levar Testiques para as Olimpíadas. Vamos? Ela? A cavalo.
Vamos? Estou aqui. Pra lá. Senhora, que tamanho, né? Tipo, é grande. Apareceu um cavalo. Veja lá. Outro dia, devagar. Desculpe, fechado. Eu preciso de um óleo. Depois eu vou embora. Tem algum especial que o teste que usa? Ah, o especial pancraciasta. Esse precisa ser feito na hora pelo mestre. E ele saiu. Eu não vou embora sem ele. Você não entende. Estou quase livre. É uma escrava? Sim, e em boa posição. Fazer isso seria o mesmo que roubar dele. Se a questão são dracmas, eu posso pagar pelo óleo. A questão é confiança. Conheço meu mestre. Ele é gentil, mas severo. É a minha liberdade em jogo. Fale, ou te faço falar. E gente como você se importa com escravas? Eu vou te falar, mas não ajudar. Ah, acenda um fogo e aqueça o óleo de Atena devagar. Isso vai ajudar a infusão.
Com óleo quente, coloque uma pétala de rosa e pronto. Obrigada. Espero que valha a pena. Vejamos se consigo fazer certo. Ixi, já tá isso aí. Tinha que ser aquecido. Agora, qual óleo tem que ser? Óleo de Apolo? Acho que é. O que precisava mesmo? Para o toque final, uma pétala de rosa. Teste que vai ficar cheiroso. Espero que ele goste. Ai, o cheiro é tão bom que quase quero pra mim. Valeu aí por seguir. Meu nome, porque o celular tá aqui, tá com a qualidade ruim. A 160. Mas valeu aí. Caramba, mano. Aí eu tava dormindo em cima, né? Não vejo a graça. Todos se reunindo pacificamente para uma competição amigável e não em um campo de batalha. Daria pra imaginar ele se matando como sempre acontece. Essa é a mágica das Olimpíadas. Sobe. Ali está. Huh?
12. Ó, tá equipado no outro. Esta área estará bem protegida. Meu Deus, hein? Tira, viado. Eu tenho que segurar quadrado e apertar RT ainda. Não vai ser nada bom se me virem aqui. Mano, acho que esse trem de dano animal não tá funcionando aqui. Ó, flechada 21.000. Vem, como, cara?
ferrando, parceiro, minha armadura tudo bem estreita, um level tão baixo. Descer de 30 aqui. O que a laranja tá fazendo aqui? Muito melhor isso aqui. Preciso ficar nas sombras. Óbvio. O bicho começa a criar tudo no lobo. Tô com a flecha ruim ali, que agora eu tô olhando. A vigia será intensa. Não tinha trocado essa porcaria de novo. Oh.
dá pra tancar isso tudo, velho. Eles estarão bem alertas aqui. Preciso tomar cuidado. Alta proteção aqui. Oxi. Thank you.
Preciso cuidar onde eu estou. Maravilha. É uma maravilha. Aí a se atrapalha. Preciso tomar extremo cuidado nesta área. Meu Deus. Tá sem flash, né? Tem flash, né? Toda hora estranho. Ah, não. Ah, não tem flash. Dificuldade.
pena. Tá. O barco também ferra, viu? Aquele deve ser Testiques.
Só mais uma bebida para fortificação. Melhora a resistência. O que você quer com o grande campeão Testiges? Não dá pra ver que eu estou ocupado. Vim aqui para te levar às Olimpíadas. Olimpíadas? Isso, porra! Eu vou ser o campeão. Campeão? Porque eu sou o Testiges! Ótimo, vamos partir. Ah, não. Não dá pra ir agora. É treino, viu? E não sei se estou a fim de navegar aí no seu barquinho. Chega! Suba no meu navio ou arrasto você até lá. Não grita comigo! Eu já estava indo! Ai, malaca! Para as Olimpíadas! O povo precisa de mim! Bom, estamos indo? Quero ver ele ganhar. Ele não vai ter nada. Tem nada. Vou deixar até amanhã indo pra lá. Testiges, é uma honra velejar contigo. A sua vitória nos Jogos Míticos foi lendária. Sim, eu sou. O que o levou a chutar a cabeça dele em vez de optar por um macarrão? Deu vontade. Vamos em frente. A improvisação. Pega um oponente desprevenido. Uma boa estratégia. Estratégia para quem não bate forte o bastante.
Não é mesmo, velho. Tava esquecendo o negócio. Ah, não tem ainda, não. Como upar o navio para andar mais rápido. Resistência de navio. Pulação. Eu vou ganhar! Está animada para os jogos, Cassandra? Demais! Esparta! Guerreiro, seja firme. Pés imóveis até em solo íngreme. Nosso espírito sobe forte. O espartano não se entrega à morte. É um poema. Um poema espartano. Boas-vindas aos Jogos Olímpicos! A festa oficialmente começou! Alcibíades? Que surpresa! Você está vestido. O dia é jovem, garotinha. Não viemos aqui para ficarmos só nas docas. Verdade. Caso você um dia precise de um parceiro de duelo... Você, um ateniense magricela. Eu sou o campeão. Ou você, Esparta! Pena seu cérebro ser tão menor que seus músculos. Vamos indo.
preciso passar o óleo antes de ir aos jogos. Bom, eu ficaria muito feliz em ajudar se você estivesse em estado de competir. Quero ficar besuntado. Bom, isso é óbvio. Você entende. Vem aqui. Nos dê um abraço. Ele deve saber nadar. O tubarão. Bom, parece que você vai competir agora, não é? Não acredito que ele se foi. Sem precedentes. E tubarão, você quer que eu participe das Olimpíadas? Pegar o lugar de um homem morto e... teste que nem foi digerido ainda. Oh, vamos, Cassandrinha. Mostre a eles do que você é capaz. Aproveite e mostre tudo pra mim. Preciso pegar a Laura para Esparta. Se tenho que competir, que seja. O evento não vai começar tão logo. Podemos dar uma volta antes. Olímpia é extraordinária durante a trégua. Tá longe. Por favor, deuses, alguém pode me ajudar? Esses porcos ignorantes me arruinaram! Me arruinaram! Ventos divinos trouxeram seus lamentos até mim. Diga-me o que precisa. Incrível. Por favor, amiga. Bandidos imundos me atacaram e roubaram tudo que eu tinha. Minhas ferramentas são inúteis para eles, mas são inestimáveis para mim. Estou arruinado se você não me ajudar. Aponte para onde os bandidos foram e levarei uma tempestade até eles. Zeus seja louvado! Sou o artista Policleitos. Casse os bandidos e recupere minhas preciosas ferramentas. Espera. Qual é o seu nome, Mistios? Me chamo Cassandra. Pelos deuses? Será verdade? O quê? Não, nada. Por favor, recupere minhas ferramentas e te darei uma recompensa. Ninguém.
Sua vida acaba agora! Pegar, pô. Encontrei suas ferramentas. Não acredito. Talvez você realmente seja do Olimpo. Sim, eu tenho sangue do Olimpo. Incrível. Acho que aqueles aldeões da fazenda de Linou estavam certos. É pra lá que eu vou agora e seria ótimo ter uma escolta. Leve-me à fazenda de Linou. Garantirei que chegue em segurança. Excelente. Tenho certeza que irão honrá-la com presentes e riquezas. Então vamos. Como soube desse vilarejo? Minha doutrina da beleza é conhecida. Sacerdotisas do vilarejo vieram até minha casa em Argos e imploraram para eu fazer uma estátua para elas. Você veio até aqui de Argos? Eles me ofereceram trajes. Vamos. Não é fácil ser um artista, você sabe. E como que a estátua vai ficar quando você terminar? Bem, como você, eu espero. Eu? Eles adoram a portadora da águia. Eles me contaram muitas histórias. Uma descrição bastante adequada, embora eu esperasse que você fosse mais alta. E com um nariz menor. Nessa sua teoria, quem determina o que é belo? Matemática. Matemática? Exato. A beleza é uma equação derivada da comensurabilidade de todas as partes do corpo. De dedo para dedo. Dos dedos para a palma e para o pulso. Desses para o antebraço e do antebraço para o braço. E assim por diante. Ela. Corpo inteiro. Matemática. Sou grato, minha amiga. Você salvou minha pele e me deu uma ótima referência. Vamos falar com a sacerdotisa Exione para sermos devidamente recebidos. Ótimo, Policleitos. Você conseguiu. Sacerdotisa Exione, minha jornada foi uma provação dos deuses. Mas veja o milagre que eles me entregaram. Quem é essa? Sou Cassandra. Amístios que vocês me falaram. Ela apareceu como um raio de Zeus e me salvou de bandidos. A portadora da águia? Esta é uma honra inesperada. Contente em visitar. Ah, como ouviram falar de mim? Está de brincadeira. Seus feitos foram carregados pelos ventos e foram cantados pelas estrelas. Somos apenas um pobre vilarejo, mas você estar aqui nos traz esperança neste mundo difícil. E em breve teremos uma estátua para capturar uma pitada da sua glória.
Ter nossa padroeira andando entre nós e nos dando fortunas divinas é maravilhoso. Seremos eternamente abençoados. Vocês me dão tamanha honra. Estou feliz por andar entre o seu povo. Ah, obrigada, portadora da águia. Tem muitos servos humildes que se beneficiariam da sua atenção. Diga-me os nomes deles. Tem a pastora Erifili. Você pode encontrá-la perto do estábulo ao sul daqui. Acatus, o caçador, que tem uma pequena casa a oeste do vilarejo. E Menalcas, um jovem fazendeiro. Suas plantações ficam a leste. Vou ver o que eu posso fazer pelo seu povo. Meu povo não, divina portadora da águia. Nós, sacerdotisas, somos apenas humildes servas da sua exaltada grandiosidade. Após falar com eles, me encontre. Minhas irmãs e eu queremos preparar uma celebração adequada para sua portentosa visita. Por que você me abandonou, portadora da águia? O que eu fiz para ofender os poderes do Olimpo? Como eu posso me redimir? Te abandonei? Acho que nunca nos conhecemos. Hã? Quem? Você? Você? Sim, eu... Me diga o que houve. Fui amaldiçoado pelos deuses. Eles falam comigo dia e noite, enchendo minha cabeça com visões e medos. Eu não consigo trabalhar e minhas plantações estão definhando. Farei uma ronda pela fazenda para ver se eu descubro o que está acontecendo. Obrigado, portadora da águia. Você é do Olimpo. Talvez te escutem. Talvez, mas primeiro preciso determinar se é mesmo coisa dos deuses. Ou se o que te aflige é de natureza mais terrena. A água nesse vaso fede que nem o Estige. Talvez a doença esteja na água. Parece uma causa terrena, não um sinal dos deuses. A plantação está fedendo. Será que esse cheiro está afetando a mente dele? Me pergunto se o que tem no silo está assim. Esses vasos foram dedicados aos deuses. Se Menalcas os quebrou, os deuses podem ter se enfurecido. Deméter e Dioniso talvez adoeceram suas plantações e poluíram sua mente. Olha para este carinho. Estas oferendas parecem abandonadas e há muito negligenciadas. Não é uma boa maneira de honrar Deméter ou Zeus. Não, tava tremendo, velho. Menalcas é um caso lamentável. Ele acha que foi amaldiçoado por poderes superiores. Disse a ele que isso é ridículo. Por que ridículo? Porque se você quisesse puni-lo, você simplesmente o esmagaria ou faria uma águia descer e comer seus olhos ou coisa do tipo. Não iria amaldiçoar sua plantação. Não? Claro que não. Você é a portadora da águia, flecha de Ártemis, escudo de Atena, filha de Zeus. Não a dama das plantações decadentes. Isso está abaixo de você. Então os problemas de Menalcas são causados por... Algum tipo de doença na plantação. É isso que está deixando ele maluco. Eu acho que já vi tudo. Será que Menalcas está sob os efeitos dos deuses? Ou será que há uma causa mais terrena para sua doença? Portadora da águia, sabe por que os deuses me amaldiçoaram? Acho que alguma infestação tomou conta da sua plantação e está poluindo sua mente. O que faremos? Como agradamos os deuses? Isso não tem nada a ver com os deuses. Vou tacar fogo no silo onde você guarda a colheita e queimarei a podridão para limpar sua mente. Eu espero que você esteja certa, portadora da águia. Che tutto in? Dragate! Dragate! E? Todo aquele trabalho virou fumaça. Ninguém disse que seria fácil. Precisava ser feito, eu confesso. Já me sinto um pouco melhor. Obrigado por toda a sua ajuda e orientação. Sinto melhor. Caramba. Pelos... pelos deuses! É você! Sim, bem, certamente sou eu. Você é a pastora? Você me conhece! Você
conhece tão bem. Me diga o que aconteceu. Estava pastoreando meu rebanho quando foi horrível. Lobos, sangue, gritos por todo lado. Você se machucou? Não. Você me protegeu. Protegi? Carrego o seu totem para rezar, para que me proteja. Mas estava com tanto medo que deixei cair o totem enquanto corria. Eu posso procurar o seu totem. Ah, obrigada, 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 obrigada. Eu vou procurar pelo seu totem. Deve ter deixado a cesta cair quando os lobos atacaram. Rastro de lobos. Seu covil deve estar por aqui. Rastros de sangue. A matilha seguiu por aqui. Um do rebanho de Erifili. Ou o que sobrou dele após o café da manhã dos lobos. Esse deve ser o covil dos lobos que atacaram o rebanho de Erifili. Vale conferir. Ter arrastado esta bolsa até aqui, quase como se estivessem sendo guiado. Ah, aqui está o totem. Thank you.
cuidado. Invencível portadora da águia, a sacerdotisa disse que você lutou contra os lobos como se guiada pelo próprio Ares manchado de sangue. Como ela soube disso? Ela queima oferendas de jovens bodes para ver sinais de seus caminhos. Ela disse que você encontrou meu totem. Tive sorte de encontrá-lo. Os lobos o arrastaram para dentro do seu covil. Aqui está. Agradeço, portadora da águia. Você pode abençoá-lo para mim? Você não precisa da minha bênção. Apenas fique de olho no mundo ao seu redor e me chame de Cassandra. Obrigada, portadora Cassandra. Não, vai ficar vendo esse trem até amanhã. Harry, o que houve, amigo? Você é a gloriosa portadora da águia? Desci do alto do Olimpo para visitar a fazenda de Linol e ver estas boas pessoas por mim mesma. Incrível! Uma bênção! Sou pequeno e não sou digno de sua atenção. Não ouvirei mais depreciações. A sacerdotisa me disse que você teve um problema. Fale. Eu me envergonhei. Normalmente caço para minha família e para prover para o vilarejo. Mas outro dia eu tropecei e torci meu tornozelo. Mal consigo andar. Não sou digno da sua atenção. Você não tem culpa pela sua lesão. Prossiga. Minha filha Mirto insistiu em ir para a floresta caçar por mim. Ela é corajosa, mas ainda é inexperiente. Ela partiu tem muito tempo e eu estou preocupado. Vou achá-la. Que touro, velho. Vamos.
ser a filha de Iacatos, Mirto. Sim. Quem é você? Sou Cassandra. A portadora da águia. Esta floresta pode ser perigosa para as pessoas comuns. Seu pai está preocupado por sua ausência e me implorou para achá-la e mantê-la segura. Não posso acreditar. Espero que não esteja desapontada comigo. Não, criança. Você honra o seu pater. Tentei seguir todas as suas lições, mas caçar é difícil. Não tive sorte em conseguir a carne de cervo especial que ele queria. Temo que ele fique desapontado comigo. Ah, com um professor forte como o seu pai, tenho certeza que você sabe mais do que acha. Fique perto de mim e talvez eu possa te dar umas dicas. Obrigada, você é tão gentil. O segredo da caça é encontrar um lugar onde trilhas de cervos se cruzam e esperar na direção do vento. O pater diz a mesma coisa. Esqueci de checar o vento. Em silêncio. Certo. Desculpa. Precisamos de pescoço de cervo? Isso mesmo. A sacerdotisa pediu ao pater especificamente para celebrar sua chegada. Ele ficou arrasado por não conseguir pegá-la ele mesmo. Como a sacerdotisa prepara? Pincelada. Caramba. Com um mergulhado no suco de uvas e ameixas. Pronto. Pescoço de cervo para o seu pater, viu? Difícil, mas você consegue. Você é incrível. Eu aprendi tanto. Vou conseguir o resto da carne que seu pater precisa. Por que não volta para casa e conta para Arcatus o que aprendeu? Eu vou. Obrigada. Portadora da águia, não sei como lhe agradecer. Cassandra, encontrou carne o suficiente? Prover para você é uma tarefa simples. Aproveite minha caça e compartilhe-a com o vilarejo. A Cassandra caça como se fosse a própria Artemis. Tenha respeito, filha. Sim, pater. Foi um prazer. Fique bem. São todos os que a sacerdotisa que Sione mencionou. Hora de falar com ela novamente. Ah, admirável portadora da águia. Seu nome e glória estão nos lábios de todos. Minhas irmãs e eu desejamos fazer um grande festival em sua homenagem. E você será uma estimada convidada. Se você insiste. No entanto, tem mais uma pessoa que se beneficiaria de sua atenção. Calquipe está preocupada com seu irmão. Na verdade, ele é meio estranho, tocado pela loucura. Ou talvez um escolhido dos deuses. Ah, aqui está ela. Fale com ela, tranquilize-a.
E então celebraremos. Pelos deuses, é você! Sou eu. É você! Pelos deuses, minhas preces foram ouvidas! Fale com a portadora da águia, minha menina. Você veio me ajudar! Verei o que eu posso fazer. Sim, claro. É meu irmão, Calistratos. Ele sempre foi meio estranho, mas neste ano que passou, acho que os deuses o amaldiçoaram. Oh, quer dizer, não quis ofender. Prossiga, seu irmão. A fazenda do meu irmão é um pouco longe do vilarejo. Ele está sempre fazendo as coisas dele. Não o vejo há dias, mas quando passei por lá, ouvi barulhos terríveis. Alguma coisa pode ter acontecido, mas não sou corajosa para ver o que foi. Eu vou dar uma olhada. Obrigada. Obrigada, portadora da águia. Você é tão gentil, tão generosa, tão legal. Obrigada. Visitarei o seu irmão para ver o que está acontecendo. Fobos, avante! Fuja por sua vida! E quem é você? A Mistius que salvou sua vida. Você poderia me agradecer? Não acho que precisava ter matado minhas melhores galinhas. Sua irmã me mandou para ver como você estava. Calquipe estava bastante preocupada e assustada com os barulhos que ela ouviu. Parece que ela estava certa em se preocupar. Então diga a ela que estou bem. Talvez eu consiga um bode de Messara e pegue um leão para cruzar com ele de algum jeito. Talvez com uma cobra. Certeza que daria muito dinheiro. Como é que é? Nossa, tá longe. Vamos, Fobos! Calquipe, seu irmão é bem peculiar, mas está vivo e bem, eu suponho. Obrigada, portadora da águia. Sim, ele é bem difícil, mas você atendeu minhas orações. Serei sempre uma serva devota. A sacerdotisa começou a preparar um grande banquete em sua homenagem para que toda Linou possa celebrar você. Será magnífico! Cassandra, uma calamidade. Mirto ficou doente. Leve-me até ela. A menina ficou empolgada com a ideia de um festival em sua homenagem. Estava correndo de um lado para o outro, bem entusiasmada, quando, de repente, desmaiou. Por favor, portadora da águia, consegue fazer algo por ela? Vou perguntar por aí se alguém sabe de alguma coisa e vejo se encontro a sacerdotisa.
Halley Ghost do Dulcinegro? Ei! Tudo... Portadora da águia, o que eu fiz para ofendê-la? Nada. Só quero saber se você viu o que aconteceu com a garota, Mirto. Vi a garota provar a comida do seu banquete. E ela adoeceu. Ela provou? Sim. Desculpe. Por favor, não me puna. O quê? Não. Claro que não. Oh, portadora da águia, não me amaldiçoe com sua ira. O quê? Por que te amaldiçoaria? Sua ira é lendária. Buscamos apenas agradá-la. Diferente daquela órfã, Mirto. O que a Mirto fez? Não sei dizer. Só sei que Exione chamou a Mirto de malfeitora e disse que você a tinha punido por suas transgressões como um aviso para todos nós. Isso é ridículo. Preciso encontrar Exione. Te falei tudo o que eu sabia sobre a garota provar um pouco do seu banquete. Ué! Grisalho, onde posso encontrar a sacerdotisa Exione? Você deve saber. A sacerdotisa e suas irmãs têm um retiro isolado. Nenhum de nós sabe onde é que é, pois é escondido dos olhos comuns. Não posso falar mais por medo de ofendê-las ou a você. Aquelas mulheres não falam por mim. Diga agora ou ficarei irritada. Tá, tá. Elas aparecem e se recolhem em um covil secreto, além da fronteira de Hélida. Hora de falar. Missão do jogo, cadê?